não fiz nada, não. Puxa, ah. Puxa. Cuidado se eu não cair aí. Tá matando ele. Puxa, puxa. Tô tentando. Puxa. Tá, mas ele tá vivo ainda. Deixa eu puxar lá. Matou ele? Ainda não. Toma. Dá-lhe nela. Aqui, moço. Dá-lhe. Aí. Mordeu ele. Não, cuidado, só machucar ele. Vai, irmão, vai, irmão. Que cobra. Mata ele, dá-lhe na cabeça dela, moço. Só vou falar dela. Dá-lhe na cabeça dela. Morre, trem! Tá vendo o perigo? Ela tava só esperando um pra ir dar o bote lá. Machucou ele. Machucou, tá, mordeu bem na boca dele. Tem que levar ele, nem não. Ô! Eu falei que eu tinha visto ela. Ela tava bem aqui.